Esta é a realidade da pesca em alto mar no sul da Flórida. Começamos nossa manhã preparando as iscas de arrasto. Assim que tudo estava pronto, começamos a pescar e hoje arrastamos por cerca de 3 horas sem uma única fisgada. Então decidimos mudar a estratégia e fazer um pouco de pesca de fundo. Posicionamos o barco sobre um naufrágio e então desci um desses pilchards vivos até o fundo. Assim que chegamos ao fundo, tivemos uma bela fisgada. Então comecei a brigar com esse peixe e alguns minutos depois ele já estava bem embaixo do barco e conseguimos embarcar esse lindo garupa.